Quando você sonha, os seus sonhos têm limites. Para a MRV, só existe uma resposta. Sonhos não têm limites. E inspirada por esse pensamento, criou um projeto especialmente para você. Um lugar de beleza ilimitada, a poucos minutos da Ponta Negra. É onde nasce essa nova vida. Eu disse nova, de verdade. E toda essa nova vida só poderia ser construída por quem entende o valor de grandes conquistas. A MRV, maior construtora da América Latina, que está presente em mais de 150 cidades brasileiras e já realizou mais de 1 milhão de sonhos. E agora está aqui, nessa região privilegiada. Um bairro planejado, sustentável, completo e ecológico. Para você se permitir, se aventurar, se descobrir e se jogar. Um lugar onde criança pode ser criança, com brincadeira ao ar livre, pé no chão e na cabeça pura imaginação. Em todo canto que se olha, algo que você nunca tinha visto antes. O Shopping Ponta Negra, a Avenida do Turismo e o aeroporto estão a poucos minutos de distância. E tudo isso em uma localização privilegiada e fácil de chegar. Entrando pela Avenida Desembargador João Machado, é só seguir direto por 3 quilômetros, passar pela rotatória e continuar até a Rua 33. Nunca foi tão especial entrar por esse bairro e caminhar por essas ruas, quando você sabe o que te espera. Nossa energia vem do sol. Nossa conexão está no ar. Nosso passeio a gente compartilha. Num lugar assim, vizinhos viram amigos. O aconchego parece te abraçar. E a vida parece finalmente mais completa. E tudo tão bonito que enche os olhos, enche a alma, enche o coração de uma alegria nova. Uma alegria ilimitada. Como só a maior construtora do Brasil poderia trazer para a sua vida.